aqui por meio desse vídeo agradecer e parabenizar o Dr. Cláudio Wetzberger pela placa esportiva, onde melhorou muito o meu desempenho e a performance nas competições. E falo para todos que vão ter essa placa, que realmente melhora muito o desempenho da oxigenação, da respiração. Aquele atleta que está procurando seu desempenho, a melhor performance em qualquer tipo de esporte, colocando a placa, bem simples, e saindo para a performance. Recomendo. Method for high performance. Senhoras e senhores, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos à Live Horse TV. Estamos ao vivo de Porto Alegre, Centro Hípico Lacan, para mais uma edição do Live Horse Coaching. O nosso coaching desta edição, ele é carioca e radicado em Brasília e fala ao vivo do Distrito Federal. Ele é campeão do CSI, recentemente campeão do CSIW Indoor 2021, representou o Brasil nos Jogos Olímpicos Rio 2016, campeão brasileiro e sul-americano. Eu falo com o Stefan Barcha. Stefan, nosso muito boa tarde. Boa tarde, obrigado pela oportunidade aí. É um prazer tê-lo aqui. Eu gostaria, antes de tudo, eu passei rapidamente aqui só alguns títulos. Eu gostaria que você falasse rapidamente mais alguns que não estão aqui nessa lista, que com certeza são muitos. Ah, eu tive a oportunidade de ganhar já grandes prêmios no Brasil, na Europa, nos Estados Unidos, Copa de Nações de Barcelona. Graças a Deus, sou um abençoado aí com bastante coisa. Nós temos aqui na pista a nossa anfitriã e uma das criadoras desse projeto Live Horse Coaching, Tatiana Castro, que está aqui conosco na pista, para lhe dar as boas-vindas também. Boa tarde, Stefan. Obrigada aí por ter aceito o nosso convite. Parabéns pelos dois grandes prêmios, o do Indoor e do Aliança. Show de apresentações. E vamos trazer um pouco do teu conhecimento, da tua experiência para os cavaleiros aqui de Porto Alegre. Muito obrigado, Tati. Nós temos também conosco aqui nos auxiliando na pista, sempre com as questões técnicas, Denis Gouveia. Alô, Stefan, obrigado mais uma vez aí pela oportunidade de estar conosco nesse projeto. É um projeto que a gente vem desenvolvendo já desde do começo da pandemia, e um projeto que está sendo bem aceito aí pelas pessoas aqui do Rio Grande do Sul e também pelos cavaleiros que vêm ministrando essas aulas. É um enorme prazer ter você com a gente. Como a Tati falou, já do sucesso que você vem tendo aí nas performances dos grandes prêmios, das provas desse ano.
então trazer essa experiência aí para os alunos aqui no dia de hoje no Lacan. Muito obrigado. Obrigado a você. Vamos então, Stefa, apresentar a nossa turma. Começando da esquerda para a direita, estreando no Live Horse Coaching, temos Ângela Piva, ela que nos traz Cantovera. Na sequência, nós temos Ana Paula Mati, ela que vem com Fergus TB. Na sequência, ao lado de seu pai, nós temos Tomás de Castro Gouveia, ele traz Isambard de Polana. E fechando essa turma de número 33, temos ele que já é um veterano nas edições do Live Horse Coaching. Nós temos Guilherme Ribeiro e Ultimate da Lagoa. Essa é a sua turma então, Stefan Barcha. É tudo com você, fica à vontade. Precisando, estamos aí para auxiliá-lo. Obrigado. Vamos começar. Primeiro, antes de começar, eu queria só falar que eu sou fã desse modelo. E queria parabenizar aí vocês pela iniciativa única aí. Vai ser um prazer. Então, eu vi que vocês estavam num breve aquecimento, né? O ideal é que a gente tenha a figura de um líder. E o líder é sempre quem eu vou me direcionar com a fala, tá? E o líder é realmente dando sequência. Eu pedi para fazer uma mudança de direção ao líder, o grupo segue, tá bom? Stefan, só para apresentar aqui um pouquinho a turma, além dos nomes, a Ângela tá saltando a categoria Mirim, de 1,20m, Ana Paula, categoria Amador, de 1,20m, Tomás, categoria Mirim, de 1,20m, e o Guilherme saltando esse cavalo que está fazendo conjunto, com 1,20m também. Então é uma turma aí que está nivelada nessa altura. A gente tem os exercícios que você mandou aqui para você ter uma ideia aí de casa, que às vezes não tem muita noção da altura. Eu deixei as linhas ali do duplo, o metro, o 1,05m. E os exercícios de ginástica um pouco mais baixo. Aí qualquer coisa que você quiser para alterar, você avisa que a gente está aí. Perfeito. Gostaria de começar num círculo, mais ou menos de 20 metros. Tomás, na frente, ao passo. Cabeça do cavalo levemente, sempre encurvada para dentro. Uma distância de segurança entre os cavaleiros, por favor, para a gente não ter nenhum tipo de possível acidente aí, de coice ou qualquer coisa assim. Guilherme, está um pouco afastado. Então, Tomás, vamos cortar um pouco a sua rédea, levantar os braços, articulação do cotovelo sempre liberada, tá bom? Calcanhar para baixo, ponta do pé para dentro, a articulação do cotovelo tem que trabalhar. Ela não, o braço duro para baixo não é uma boa opção, porque gera rigidez na boca do cavalo, ok? Então, Ângela, também levantar um pouco mais os braços. Guilherme, encurtar as rédeas. Passo. Tomás, mudar a direção, corta o círculo ao meio. Sempre que eu falar mudar a direção, tem que cortar o círculo ao meio, mudar a direção e ao círculo ao meio. Ao contrário, Tomás. Ao contrário. Isso. Muda a curvatura do cavalo à direita, agora. Ativar o cavalo com as pernas. Isso, Ângela, levanta mais seu braço. Ok, Guilherme, um pouco mais ativo. Alex, se você nesse momento puder deixar a câmera um pouco mais aberta para eu ver a todos, é melhor. Obrigado. Tomás, vamos começar o trote. No círculo à direita, curvatura do cavalo para dentro. Ok.
pouco mais ativo, o trote está mais em curvatura do cavalo para dentro. Quando eu falo em curvatura leve, é praticamente vocês enxergarem o olho do cavalo, ok? O olho interno, vocês conseguirem visualizar isso, já é suficiente, tá bom? A encurvatura da cabeça, o corpo tem que ter a sequência da encurvatura da cabeça. Então, por exemplo, Tomás, está faltando a encurvatura e a perna interna. Isso aí, pronto, um pouquinho menos de cabeça. Ana Paula, tá ok? Eu queria um círculo um pouquinho mais unido, ok? Vocês têm que estar mais próximos um do outro, ok? Vamos tentar ser breve com aquecimento, que vocês estavam bem aquecidos de antes, que eu estava acompanhando aqui. Ok. Tomás, fechar um pouquinho mais seu cotovelo, levantar um pouco mais sua mão. Ana Paula, encurtar um pouco mais a rédea. Ângela, tá ok. A Ângela, se não houver necessidade desse chicote no aquecimento, ela podia soltar ele aí, alguém buscar, por favor. Ok. Ângela, um pouco mais perto da Ana Paula, Guilherme também. Tomás, pode trocar a direção novamente. Ok. Ana Paula, seu cavalo está muito bem. Ok. Ok. Guilherme, um pouquinho mais curta a sua rédea. Um palmo, pelo menos. Bom, Tomás. Ainda um trote de aquecimento, algo simples, o cavalo aceitando as pernas internas. Ok, muito bem, Ângela. Mais uma volta. Ok. Na próxima volta, Tomás, a gente vai diminuir o trote, tirar os estribos, deixar a perna cair um pouco. Levantar a ponta do pé e manter a encurvatura do cavalo para dentro. Ok? Pode sentar, diminuir o trote, tirar os estribos. Relaxar o quadril. Tem que sentir o trote. Ok? A curvatura do cavalo segue para dentro. O cavalo ligeiramente vai trabalhar em três pistas. Mais outra vez. Vocês estão me ouvindo? Alô? Estamos ouvindo, Stefan. É que a imagem congelou. Vamos ver aqui. Ficou preto. Vamos restabelecer aqui. Voltou, pronto. Voltou. Saiu da conexão, pode sair assim, é melhor botar o passo. Ok. Tomás, vamos mudar a direção novamente. Não, eu desconectei de novo. Olha o trote, tô. Vamos lá. Ok, Ângela, vamos levantar mais seu braço. Ok. Ana Paula, o seu cavalo que já está mais em equilíbrio, Ângela, etc.
Pode colocar um pouquinho mais a perna interna e deslocar a garupa do cavalo para fora. A curvatura de cabeça é a mesma, mas o corpo do cavalo começa a flexionar mais. Encurvar mais. Vai, Tomás, você também. Guilherme, um pouco menos de curvatura de cabeça. Pensa no corpo. Ok, Ângela. Pouquinho mais de corpo. Pouquinho mais de corpo. Ok. Podemos calçar os estribos. Trote elevado. Grupo mais unido. Vamos juntar um pouquinho mais para melhorar a qualidade aí da instrução. Ok. Vamos tentar e preparar um alto no 3, ok? Eu vou contar até 3 e vocês vão preparar o alto. Podem sentar. 1, 2, 3, alto. Parado, alto é parado. Parado. Vamos recuar. Só você, por favor. Pode recuar, Tomás. Dá pra trás. Levanta o braço. Minha perna, recua reto. Ok. Deslocou um pouco a garupa para a esquerda. Tensão com a perna esquerda. Isso. Anda para frente. Levanta seu braço na hora do recuar. Para. Alto. Isso. Pula, levanta a mão. Pode recuar, Tomás. Ok. Ok, tá bom. Agradeço. Vamos lá, Ana Paula. Perfeito, recuata perfeito. Reto, organizado, tá ótimo. Ângela. Ok, muito bem. Um pouquinho à direita, garupa. Pode andar pra frente, fazer mais uma vez. Traz um pouquinho seu na sua perna direita. Ok, perna direita. Ok, vamos lá, Guilherme. Usa mais a pressão da perna, menos o braço, Guilherme. Ok, muito bem. Tá ótimo. Vamos andar ao passo e galope. Preparar a partida de galope, eu quero um grupo mais unido no galope, para que eu consiga ver vocês bem. Tomás partiu o galope errado, organiza isso, ok? Vamos partir de um galope médio, tá? Eu quero um galope médio, a curvatura do cavalo para dentro e o galope médio. Galope médio é um galope de concurso, normal. Guilherme, a rédea mais curta, o assento mais leve. Tomás, um pouquinho mais de impulsão, o cavalo está para trás da sua mão. Muito bem, Ana Paula. Ângela tá bem? Podia levantar um pouquinho mais a mão, Ângela. Bom, Guilherme. Mais perto do grupo, Guilherme. Ok. Vamos levantar da sela. Cortar um pouquinho mais as rédeas. Levantar da sela. Posição esporte. O cavalo fica um pouco mais liberado. Galope mais amplo. Guilherme, tenta ficar mais em suspensão. Cuidado para não ficar galope elevado. Tomás, a mesma coisa. Ficar em posição de esporte, Tomás, em suspensão. Não levantando e sentando. Mais amplo, Tomás, mais amplo. Ok. Mais amplo, Tomás. Tomás, você pode encurvar um pouquinho mais seu corpo. Não é em pé no estribo, não. Sente o balanço do cavalo. Sente o balanço do cavalo. Ok, melhor. Diagonal, troca de pé, mudança. Cortar o picadeiro, o círculo ao meio. O círculo ao meio, Tomás. Ok, Ana Paula. Ok, Tomás. Ângela, direita e mudança. Bom, Guilherme.
Vamos seguir, Ana Paula. Pode seguir, Ana Paula. Não tem problema, não. Segue. Ok, galope Sport. Com a mão esquerda. Guilherme, pode soltar seu chicote também, por favor? Com a mão esquerda, as duas rédeas na mão. Com a mão direita, acariciar o cavalo. Criar uma relação de confiança com o cavalo aí. Posição esporte, acariciando o cavalo. Isso. Isso. Tomás, mais amplitude no galope. Amplitude é com a perna. Onde é que está a Ana Paula? Muito bom. Muito bom. Excelente. Ângela, relaxa mais seu braço. O que eu quero provar para vocês aí é que a conexão com o cavalo está baseada 100% do tempo com a sua perna e seu assento. A mão, ela vai conectar, ela vai corrigir uma distância e tal, mas o ponto de equilíbrio nunca é o braço, tá certo? Então agora podemos sentar, encurtar as rédeas, diminuir o galope, fazer uma nova mudança, trocar de direção mais uma vez. Num galope médio, cortar a rédea, Guilherme, vamos lá, trocar de pé. Impulsiona, Tomás, perna esquerda, boa mudança. Ok. Ok. Vamos botar, vamos fazer uma transição para o trote. Esse é o nosso aquecimento. Temos 15 minutos de aquecimento até então. Mantém a curvatura do colo para dentro. Vocês podem olhar... Podem seguir trotando. Podem olhar que tem um cavalete de trote ali, correto? Eu quero que vocês abram e desse círculo passem pelo cavalete de trote. Ok? Tem os dois vasos. Cavalete de trote. No cavalete de trote é suspensão. Passou o cavalete de trote. Vamos fazer um alto. Ok? O grupo... Pode ficar mais unido. Cadê a Ana? Não estou conseguindo enxergar. Vamos fazer uma dinâmica diferente. Espera aí. Vamos todo mundo parar aqui que eu quero falar com você. Fica melhor. Se puderem aqui. Vocês vão fazer de... Vocês vão fazer... Consigo falar? Vocês vão... A gente vai fazer de dois em dois, ok? Todos os exercícios, basicamente, a gente vai fazer de dois em dois. Todo mundo parado aí para falar, por favor. Tem dois vasos, há dois vasos, um cavalete de trote e mais dois vasos, correto? A execução é trote médio, cavalete. Perto do cavalete, eu quero que vocês sentem na sela para sentir a passada do trote, ok? Após isso, trote suspensão. Posição esporte. Segue, meia, passa de novo no meio dos vasos. Um círculo completo. E volta no exercício, passando novamente pelo meio dos vasos. Na volta, eu quero um alto entre os vasos. Lógico, o primeiro cavaleiro da sequência tem que parar um pouquinho na frente após o vaso. Deu para entender, não? A esquerda entra lá, passa lá no meio daqueles, faz um círculo grande, volta, passa e faz um alto no meio dos vasos. Pode começar, Tomás e Ângela. Eu expliquei um pouquinho aqui para eles, Stefan, só porque que às vezes ficam em dúvida e eles estão sem microfone e me perguntam e eu expliquei um pouquinho aqui. Denis, eu quero eles um pouquinho mais juntos, ok? Senão eu não consigo visualizar os bem. Ouviu, Denis? Ele quer um pouquinho mais próximo os dois. Mas espera um pouquinho a Ângela para estar mais perto de você. Ok. Tomás, é trote sentado antes do cavalete e trote em suspensão sobre as varas. Vara senta. Isso. Segura, segura. Controla ele. Ok, vamos de novo. Pode fazer sem parar. Mais uma vez.
cavalo tá um pouco ansioso sobre as varas. Vamos de novo. Tomás, melhorar a posição do braço. Stefan, talvez o que eu acho que é melhor é fazer com mais espaço de um para o outro, fazer o exercício, que aí você consegue visualizar melhor. Vamos tentar, não tem problema não. Mas assim tá bacana. Bom, Tomás. Ok, Ângela. Tomás, se entrou à esquerda, tem que sair à direita. Agora segue, agora... Tempo entrou por um lado, saiu por outro. Desse jeito que ele dá aula, ele faz de onde eu tenho paciência. Boa. Tá bom. Ok. Próximos. Ô, Denis, vê se o cavalete não tá um pouco aberto demais. Eu tinha deixado naquela medida que você me passou, mas posso encurtar um pouquinho. Um pouquinho pelo tamanho dos cavalos. Ok. Próximos dois, por favor. Uma atitude positiva com o cavalo. Bom. Ok, Guilherme, tenta entrar em equilíbrio com o cavalo, Guilherme. É o movimento mais suave. Calma. Muito bom. Ok, mais uma vez. Tenta controlar, Guilherme. Isso. Pode seguir, Guilherme. Tenta controlar a ansiedade dele no exercício. Arrede um pouco mais curto. Ana Paula, vamos levantar um pouquinho mais o braço. Calma. Excelente. Relaxa, Guilherme. Relaxa. Rede um pouquinho mais curta. Tá bom. Melhor, Guilherme. Parabéns. Isso aí. Perfeito. O que a gente vai agora... Ô, Denis, a gente pode tirar as duas varas brancas. Desculpa. Filma ali o cavalete, por favor, Alex. Onde ele estava. Pronto. Tira as duas varas perto da amarela e arma vertical aí para mim, por favor, de 1 metro. Vai virar uma... Não, essa fica. Tira as duas do meio. Isso. Até pra gente conseguir fazer algo bem legal, vamos ter a figura do líder, vai ter o primeiro. À esquerda, o vertical amarelo.
Vamos subir a vertical aqui, tá bem? Tá... Ou você quer um pouco mais alto? Não, primeiro salto, se tiver 90 centímetros, tá bom. Ok. Ok? À esquerda, o exercício. Passa à direita, o in and out do ping-pong. Tá bom? Após a passada do ping-pong, vocês vão fazer uma mudança de pé na direção da parede. Então, você veio à direita, passou o ping-pong, mudança de pé, círculo à esquerda na direção contra a parede. Ok? No giro contra a parede, eu quero ver a perna externa trabalhando, empurrando o cavalo para ele sair positivo. Tá bom? Então vai entrar, entra a esquerda aqui no salto, vira à direita, entra no cavalete, no in and out à direita, faz o círculo à esquerda com a mudança e volta e no in and out. Exato. E um alto no meio dos vasos aqui, por favor. O salto esse na vertical amarela é o galope, né? A galope, perfeito. O pessoal que vai estar esperando, pode esperar do lado de lá do amarelo, por favor, que eu possa ver bem. Bom, Tomás, troca de pé. Relaxa até o braço e mantém mais sentado. O cavalo está muito encurvado para dentro, eu quero ver mais retidão. Isso. Baixa o seu calcanhar. Posição. Acompanha, cede o braço, cede o braço. Domina. Eu não quero ver essa voltinha para fora para virar. Eu quero reto e fazendo a curva contra a parede, ok? Mais galope aí, Tomás. Vai, convida o cavalo, convida o cavalo. Retidão agora. Ok, reto, reto, reto. Controla, controla. E o alto, alto. O alto eu quero mais perto, tá? O alto eu quero entre os vasos, tá bom? Tomás, a gente vai ter algo, eu quero um pouco mais dinâmico, tá? Eu quero que você saia da curva mais positivo, que você feche o cavalo na frente do obstáculo, que passe a ginástica, que faça a mudança, faça a coisa com um pouquinho mais dinâmico, ok? Próximo. Vamos na... Ângelo. Calma. Boa distância. Perna externa agora, perna externa. Bom, segue. Diminui na chegada. E o alto, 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 alto. Vamos usar mais o assento. Levantar mais a mão no alto, ok? Angela, sua égua não faz mudança? Nunca fez ou no percurso ela faz? Oi? Durante o percurso ela faz, mas assim, em atividade, eu estou aprendendo ainda. E ela tá... acho importante depois a gente bater nessa tecla aí. Se o cavalo faz no percurso, ele pode fazer em casa também, tá? Então tá bom. Um pouquinho de atenção nas chegadas do obstáculo, um pouquinho correndo, tá? Vamos lá, Ana Paula.
Boa distância. Equilíbrio tá bom. Pode relaxar mais o braço aí no intervalo. Diminui na chegada. Ótimo. Ótimo. Ok, perna externa. Relaxar mais o braço no giro. Descontrai o cavalo e mantém o galope. Ok. Libera ele, libera. Isso. Ok. Parada. Manda para trás, né? Parada. Ok. A gente vai repetir. Eu vou querer que você relaxe um pouco mais. O seu cavalo é bem adestrado. Você pode ter um pouquinho mais de relaxamento no braço, criar menos resistência com ele. Entende? E aí, montar um pouquinho mais no teu equilíbrio. Mais fixação no calcanhar. Mais corpo mais alto, braço mais relaxado. Ele vai ficar um pouco mais tranquilo. Tá? Pode ir o próximo? Bom, Guilherme. Ok, Guilherme, não corre. Rede um pouco mais curta, cavalo mais reto, tranquilo aí, devagar. Bom, Guilherme. Devagar no giro, perna externa, excelente. Não corre. Tranquilo. Ok, calma. Parou. Ele fica um pouquinho tenso, né? Então você tem que mostrar ser a tranquilidade na relação de vocês aí. Manter a rede um pontinho mais curto, o braço relaxado. Foi bem bacana. Tomás, vamos lá de novo. Eu quero um pouquinho mais dinâmico, tá? Galope no intervalo, a curva da direita terminar mais com a sua perna externa. Ok? A curva para frente, fechando o cavalo na frente do salto. Pode fazer uma volta aí de galope. Vai, um círculo aí, o cavalo tá para trás da sua perna. Vamos. Isso aí. Não fica levantando e sentando. Fica a posição esporte. Isso, agora sentou e fechou. Bom. Perna externa e segue. Vamos. Ok. Cadê o braço? Perna externa aí. Boa. Vamos. Pra frente. Ok. Bem melhor. Parou. Ok. Bem melhor. Ângela, eu quero que você tente fazer a mudança. Como no concurso. Boa distância. Perna esquerda. Segue. Ok, diminui. Não tem problema.
Ok, fecha, anda para trás. Sem problema. Por que que eu tô pedindo? Porque aí você provoca ela a se impulsionar, entendeu? Se você toda vez para, trota, segue e tal, a gente não tá treinando. Vamos lá, Ana Paula, pensar no equilíbrio, Ana. Relaxar mais seu braço. Bom. Você pode deixar para diminuir pertinho do obstáculo. Diminui agora. Ok, sem problema. Perna externa, melhor, melhor, melhor. Fecha. Ok, bem melhor, bem melhor, bem melhor. O que acontece, Ana, é que às vezes a gente quer ter tanto controle que passa do ponto e o cavalo se enerva com isso. Às vezes é só relaxar, porque o teu cavalo é adestrado e você consegue ter tudo o que você quer. No tempo certo você consegue. Tá? Bem melhor. Um pouquinho mais devagar, Guilherme. Reto, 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 reto. Cabeça do cavalo reto. Bom, melhor. Perna externa. Perfeito. Ótimo. Perfeito. Muito melhor. Show. Beleza. Acho que na segunda vez todo mundo foi bem melhor. Denis, vamos fazer ali os exercícios dos giros ali dos verticais. Alex, se puder filmar ali, por favor. É o central ali. Pronto. Temos dois verticais. Mostra aí, Denis, por favor, os vasos exatos que demonstram exatamente os três maneiras de girar para os verticais. Um é pelo meio dos dois vasos, ou tem por fora de tudo, ou por dentro, que seria um giro bem apertado do cronômetro. Eu não sou um cavaleiro que fico contando exatamente quantos lances numa curva, mas existem desempates e competições que isso aí se faz, de certa forma, como um artifício, uma maneira de você entender o quanto rápido você consegue estar num giro, se num giro se faz 7 lances, se num giro se faz 8. Então eu faço isso muito em casa, às vezes, só para condicionar o cavalo a fazer o giro e entrar no traçado e vai ser exigido numa competição. Então é um de cada vez e a ideia é que primeiro a gente passa por fora de tudo, tá? Depois pelo meio e depois por dentro, tendo uma real noção de quantos lances está fazendo no giro, tá? Então, Tomás, primeiro no galope médio por fora dos dois, depois no meio dos dois, quando eu falar agora no meio, tá bom? E depois por dentro, tá? Você quer que inicie aí, na mão direita ou na mão esquerda? Pode iniciar como terminou pela direita, podemos começar pela esquerda, tá bom?
Eu vou dar uma explicada aqui, tá? Só que porque, por estar junto aqui é mais fácil explicar. Alô? Alô? Oi. Aquece, faz esse giro só no circo para uma vertical primeiro, é isso? Não, desculpa. Não, é um vertical à esquerda e vai passar à direita no outro. Como desenho. Você quer que faz, você quer que faça um 8 então? Exato, é um 8. Então tá, então, passa primeiro por fora dos vasos, salta a recepção no pé direito, por fora do outro vaso, salta, é isso? Exatamente. Isso, recepção no pé esquerdo. Parte a galope à esquerda, passa por trás do vaso. Passo vertical, recepcionou à direita, vertical, outro vertical, e aí esquerda. Galope, mais galope, galope médio, sempre por fora dos vasos, até eu falar para passar no meio. Perna de fora. Perna esquerda agora, girou, perna esquerda. Reto. Perna direita, segue. Sempre a perna de fora direcionando para onde vai. Estou mais sentado o tempo todo. Bom, toma. Segue, perna externa. Ok. A pedida para sair, trocar de lado, não precisa ser com o braço no ar. É o olhar e a perna. Ok, na próxima vamos passar entre os vasos. A perna externa tem que estar mais colada. Bom. No meio dos vasos agora, no próximo, Tomás. Perna externa. Perna esquerda, perna externa. Vamos olhar mais cedo para o obstáculo. Um pouquinho mais de amplitude, Tomás. Isso. Aí, mais uma vez, sentado, impulsiona, busca o salto, melhor, vai, isso aí, e aí agora no próximo podemos já antes dos vasos, perna externa, boa, garoto. Perna externa. Mais uma e acabou. Capricha. Boa. Olha. Segue. Tá bom. Faltou a perna aí, né, garoto? Tá bom. Sempre, Tomás, o que vai dar direção é a perna
é a parede que você faz com a perna externa. Entende, não? Qualquer giro que você vai fazer é sair, a espada do cavalo está sempre à frente. Tá? E a perna de fora está dando direção para onde você quer ir. Entendeu? Vamos lá, próxima. Esse exercício não é só bom para quem quer fazer desempate, etc. Os tempos hoje em dia estão muito difíceis, muito apertados. Então a gente tem que saber onde é que quer girar. Ok, Ângela? Sem correr, Ângela. Não tem necessidade de correr. Olha mais cedo. Tem que virar o pescoço até para olhar para o próximo obstáculo. Pode começar a olhar aí. Ó. Isso aí. Isso aí. Isso aí. A alma encurva a égua para dentro. Não encurva a cabeça para fora. Encurva a cabeça para dentro. Tá correndo um pouco. Não precisa correr. No próximo pode passar entre os vasos. Entre os vasos. Calma. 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 Devagar. Gira com tranquilidade. Ok. Não se mexe tanto. Mais quietinho. Devagar. Ok. Devagar. Tranquilidade. Ok. No próximo pode virar antes também. Antes de tudo. E mais tranquilo. Bom giro aí. Calma. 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 Bom. Calma. Calma. Ok. Faltando tranquilidade no giro. Se acalma. Não se precipita. Ok, mais um para terminar. Bom aí, não cola no paraflanco, abre. Ok, tá bom, tá bom. A sua égua, ela sempre vai querer o caminho mais curto. Às vezes o teu trabalho não é nem fazer ela entrar no momento que você quer, segurar ela, a ansiedade dela. Esperar o momento certo para entrar na curva, entende? Vamos lá, próximo. Relaxar o braço, Ana Paula. Bom, muito bom. Curva ele para dentro, curva ele para dentro. Como exercício do mais cedo. Do aquecimento. Isso. Encurva ele para dentro. Não trava o braço. Não trava. Encurva ele para dentro. Espera. Ótimo. Mais um assim. Encurva ele para dentro. Controla ele. Bom. Mais um assim para controlar a ansiedade dele. Excelente. Agora vamos passar entre os vasos. Controla ele, essa espada à direita aí, ele quer entrar mais, você não deixa. A espada à direita, você segura mais ele. Bom giro aí, agora controla essa espada à direita. Curva ele para dentro, encurva, aí, encurva, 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 encurva. Excelente. Segue assim, mais uma vez. Segura a espada direita, segura, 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 segura. Perfeito. Na próxima pode ir antes, agora sem antecipar. Controla a espada também. Sem problema. Segura, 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 segura. Perfeito. Olha, olha, olha. Ok. Segue a direita, segura a espada. Eu quero que você faça mais uma vez agora, indo por fora. Indo por fora no próximo. Muito bom. Segura a espada dele. Segura. Excelente. Excelente. Tá bom. Ok. Vamos lá, Guilherme.
Tem problema, vamos organizar a partida de galope aí. Vamos melhorar a curva, Guilherme. Ela tá um pouquinho a risco. Você tem que saber a primeira coisa onde você vai começar. A partida de galope, onde você vai pegar, você tem que terminar reto, ok? Ela tem que entender para onde ele vai. A prioridade é ele entender onde ele vai. Tá bom? Vamos lá. Parte ao galope. Mostra para ele o que você quer. Tem que entender, ok? Ok. Por fora e tranquilo. Por fora e tranquilo. Sem correr. Sem correr. Bom. Calma. Diminui ele. Diminui por fora e tranquilo. Diminui. Diminui. Perna externa. Ok. Perfeito. Abre a volta. Abre a volta. Abre a volta. Ok, mais um por fora, devagar, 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 devagar. Ok, vamos passar no próximo, você pode passar no meio, ok? Mostra para o cavalo o que você quer. Bom, senta no meio. Ok, mais uma vez, no meio, no meio. Bom, pode na próxima virar antes, mas tem que ter controle do corpo do cavalo, ok, Guilherme? Pensa no corpo. Isso, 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 garoto. Controla, perna externa. Não tem problema, mais um assim, tranquilo. Boa. Sentado, olha, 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 olha. Ok, faltando acompanhar. Mais uma vez. Se organiza, se organiza. Sem problema. Arruma. Boa, tá bom. Perfeito. Isso é para a prova que quando você começa bem, a coisa flui. Começou bem, pode terminar bem. Não dá para começar desorganizado e aí achar que vai dar bom no final. Tá bom? Tomás, eu vou querer que você faça mais uma vez ali, cara. Só que você vai começar do meio para dentro. Não precisa fazer o por fora, não. Você vai dar mais 4, 5 passadas ali. Para ficar ainda melhor. Vamos lá, bota a perna externa no cavalo, o cavalo tem que estar na tua perna, ele está para trás de você. Ok, do meio, perna externa, boa. Usa a perna sobre o salto. Empurra. Vamos, garoto, vamos botar mais galope no giro. Ok, melhora aí. Segue. Perna, perna, perna. Melhor. Mais uma vez. Boa. Agora por dentro, duas vezes. Por dentro, controla o corpo, a perna externa. Tem, aí, bom esse giro. Perna esquerda, perna esquerda, perna esquerda. Ok. Mais uma vez, tá um pouquinho brigado. Tem que ser mais suave. Tem que ser mais suave. Briga menos. Ok. No meio agora, no meio, no meio, no meio. Ok. Bom, tá bom. Beleza. Ok. Okay. A gente agora vai fazer as linhas de combinação.
como eu sei que vocês têm prova no sábado, o que a gente fez? Um pouco de ginástica, um pouco de giro, tá bom? Vai fazer uma combinação com uma linha, um buraco, depois vai terminar ginasticando um pouquinho mais. A ideia é, eu quero que vocês entrem no duplo, vertical e oxer tem 7,60, uma distância confortável, tá bom? Do duplo, vocês vão no vertical, ok? Com o painel, tem um ângulo ali, não quero número de lances, eu quero distância confortável, reto, depois do duplo, reto no vertical do painel, ok? Vocês acabaram de treinar giros. Esse giro é um giro muito mais fácil, seria quase um giro para trás, mas vocês têm muito mais espaço do que a gente acabou de treinar. Então eu quero que vocês saiam da curva positiva, uma distância confortável no buraco, que ceda um braço para o cavalo. Tem 30 metros para o duplo, tá bom? Eu quero 7 lances para alguns cavalos, talvez só para a égua da Ângela, talvez em 8, tá bom? Como são esses 7 lances? Tem que convidar o cavalo no início da linha para dar equilíbrio no final, ok? E depois do duplo tem que sair a mão esquerda, um giro à esquerda. Tá? E trabalhando a perna externa depois, como fizemos no exercício de in and out. Pegaram aí? Mais galope, Tomás? Já passei. Pegue. Controla. Ok. Ok. Ele fez 7 do duplo para o vertical e fez 8 para o duplo, ok? Isso. A gente pode até, fazer o número de lances ao contrário. Pode fazer 8 para o vertical e 7 para o duplo, tá? Não que tenha ficado mal feito os 7 e 8, mas eu vou até preferir que façam o contrário. Uma para pegar o vertical de frente e 2 para mostrar amplitude para o cavalo para entrar na combinação. Ok? Tá. Cada cavalo, acho que de repente seria legal de você pedir o número de lances para eles entenderem. Isso. A Ângela pode fazer 8 para o vertical e 8 para o duplo. Tá bom, Ângela? Vamos lá. Amplitude aí de galope. Não, pode recomeçar. Ângela, a distância. Faltou primeiro o galope, ritmo para começar o teu percurso. E a distância de entrada do duplo tem, pela falta de galope, ela não entrou. Tá bom? Pode galopar, ajustar um pouquinho mais sua rédea, botar a égua um pouquinho mais ativa. Tá bom? Impulsiona a égua. Isso. Impulsiona a égua. Impulsiona a égua. Melhor. Bem melhor. Calma. Ok. Ok. Gira, gira, gira à esquerda. Pode girar à esquerda, galope à esquerda. Ô, Denis, dá uma travada na imagem aqui. Ela fez 7 ou 8 depois do... Alô. Ela fez 7
Ela fez 7 para vertical verde e 8 para o duplo. 8 para o duplo. Ok. Sem problema. Vamos lá, Ana Paula. A Ana pode fazer a mesma execução da Ângela. Tá bom? Quero 8 para o duplo também para tirar um pouquinho a ansiedade do seu cavalo. Calma. Ok. Bom. Melhora a postura, relaxa o braço. Pode ir de novo, Ana Paula, daí mesmo. Pode sair e fazer a mesma coisa. 7 e 8. 7 pro vertical e 8 na volta. Relaxa mais seu braço. Ok, natural agora. Melhora esse 7. Agora tranquilo. Ok. Fica. Ok, trabalha e a esquerda. Bem, melhora a segunda já adiantou bem. Tem que manter o movimento no giro para frente para ter o que diminuir, senão fica muito travado. Vamos lá, Guilherme. Sete e oito, Guilherme. Melhora, encurva ele para dentro, no círculo, ao passo. Isso, agora bota a perna externa nele. Só bota a perna externa. Pode seguir que ele partiu, pode ir que ele partiu. Isso, encurva ele para dentro. Pronto. Segue, perna externa. Aí, pronto, segue, sem criar caso. Aí, pronto. Só fazer a execução. Segue. Normal. Ok. Abre a volta. Boa. Ô, Denis, vamos botar um pouquinho mais de altura? Continua galopando, Guilherme, à esquerda. Continua galopando à esquerda. Perna. Continua galopando. Continua. Não para na curva. Para aqui no meio da pista, ele. Levanta a nuca dele. Isso. Para no meio da pista. Perna externa. Para. Ok. Tomás, você vai repetir os 7 para o vertical, mas você fez muito no caminho de dentro, ok? Eu quero que você faça no caminho mais arredondado para fazer pegar o vertical um pouquinho mais reto, ok? E eu quero que você tente no caminho de dentro, passando o buraco, vem do caminho de dentro para o duplo, empurrando ele um pouquinho no início da linha. 7 galopes pro duplo para chegar levantando, tá? É 7 por fora rolado pro vertical, depois 7 por dentro pro duplo, ok? Segue. Por fora galopando. Ok, vamos de novo, Tomás, não para.
Vamos melhorar, vamos terminar a curva com mais suavidade, o cavalo mais natural no movimento. Faz atenção para não ir demais nem ficar demais. Ficar mais igual. Ok, boa entrada. Bom esse, perfeito. Agora reto, perna de fora e não diminui demais. Bem melhor, bem melhor. Segue. Levanta. Ah, agora sim. Esse sim. Esse sim. Agora sim. Bem melhor. Bem mais igual. Tá bom. Vamos lá, Ângela. Ângela, vamos fazer 7 pro vertical e manter os 8 pro duplo, ok? Quero ver movimento aí. Eu quero ver movimento aí. Segue. Normal agora. Devagar. Boa. Pode repetir, sem parar. Agora você pode fazer 7 e 7. Ok? 7 no caminho mais por fora. E 7 no caminho de dentro, levantando o final. Sem agressividade. Não. Ok, já vamos parar, vamos conversar. Quando muda a altura, a gente tem que melhorar um pouquinho a percepção de como executar a linha. Se a linha, quando estava baixa, ela ficou normal, quando está mais alta, ela vai ficar um pouco mais curta e assim vai seguindo. Então eu quero que você tenha o discernimento seguinte, você precisa entrar normal no duplo. Manter o galope normal no caminho de fora para fazer 7 vertical. E aí depois, à direita, você tem uma distância confortável para um buraco. E aí você vai seguir o início para levantar. Tem 30 metros. Só tem que contar pelo menos até 5, 6 realmente seguindo no caminho de dentro. Para dar o equilíbrio no final para passar o duplo. Então eu entrei no duplo normal, vertical e oxa. 7 no caminho de fora. Ampliei a égua, passei o buraco, vou no caminho de dentro, sigo 1, 2, 3, 4, 5, pelo menos, para levantar um ou dois para chegar no duplo no equilíbrio certo. Tá bom? Vamos lá. Pode ir. Boa chegada, perfeito. Normal por fora. Perfeito, agora amplia ela. Segue, segue por dentro. Não. A primeira parte, os primeiros 7 perfeitos. Ok? Pode parar. Primeiros 7 perfeitos. Você saltou o buraco perfeito e não seguiu os 5 que eu pedi. Entendeu? Você esperou, esperou, esperou e encaixou os 8. Eu quero realmente que você saia da zona de conforto e entenda que passar o buraco pode ir sem ver. Não tem cavaleiro nenhum no mundo que recepciona uma linha de 7 lances e fala, tá pronto. Ele realmente entende a execução e fala, aqui eu tenho que ir ou aqui eu não tenho que ir. Entende? Então passa o buraco, segue no caminho de dentro sem ver. A partir do terceiro lance você vai ver. Tá bom? Vamos lá. Os mesmos 7 para começar e os 7 para terminar.
Ok, amplia ela, amplia, amplia, amplia e vai. Pronto, aí, pronto. Tá bom. É uma questão de confiança, ok? Ana Paula, vamos fazer 7-7, fechando o final. Ângela, é uma questão de confiança isso. É você realmente galopar sem vir. Tá bom? Vamos lá, próximo. Boa entrada por fora, os 7. Seis, o mesmo erro todo mundo. Já tá pronto praticamente. Fecha. Ok. Para você é muito fácil o galope a menos. Então fazer atenção que na primeira linha você pode fazer os 7 caminho de fora. Pode, não precisa parar, pode seguir. Pode seguir. E na segunda linha, os 7 já foram ideais. Então vamos repetir os 8 para dar controle para o seu cavalo. Quero 7 e 8. Para contrariar ele. Tá rápido. Tá rápido. Tá muito rápido. Muito bom. Fecha ele. Eu quero ver 8 aí agora para botar o teu cavalo em controle para a prova. É curto agora. É curto. É curto. Alto. Alto. Anda para trás. Ok. A gente vai fazer mais uma vez lá, depois do Guilherme. Tá bom? Guilherme, vamos lá? Guilherme, fazer atenção na partida de galope aí. Tudo começa com uma boa partida de galope, ok? Vamos lá. Boa, boa, calmo. Muito bom, Guilherme. Perfeito. Segue, segue, segue. Oh, oh, oh. Boa, muito bom. Segue à esquerda. Não para ele na curva, não para. Para aqui perto do in-out aqui. Perto da entrada do in-out. Controla ele. Controla. Controla. Arruma esse pé. Arruma esse pé e vem para o meio da pista. Arruma o pé e vem. Isso. Aí. Arruma. Arruma. Ok. Gente, para finalizar, eu queria finalizar com uma coisinha diferente para cada um. Pensando na competição de vocês, tá ok? Na prova sábado, entendem? A entrada da combinação do Isso. entrada não, desculpa, o Oxer, Denis, pode Oi. Botar dois furos nele, por favor? Qual Oxer? No Oxer do duplo. Ok? No Oxer okay. do duplo. Qual Oxer? Okay. Dois. Aí. Ok. Tá perfeito. Você pode. Essa vara que a vara de trás do Oxer aí, no sentido vertical e Oxer, puxa 10 centímetros pra dentro, por favor. Aí. Não, não, ao contrário. Pra abrir, pra ficar mais largo o Oxer. Aí, pronto. Ana Paula e Tomás podem fazer. Tomás pode fazer do Oxer pro duplo uma vez em 7 lances para mim, por favor.
Os dois do meio do in-out aqui, ó, por favor, botar dois furos neles, por favor. Ok, Tomás, buraco, buraco, é, 8 galopes para mim, por favor, duplo, devagar, tá bom? Segue galopando reto, in and out, segue à esquerda depois, tá bom? No in and out, entra devagar e cede bem o braço para ele, tá? Impulsiona ele aí, impulsiona o cavalo. Pé de braço. Ok. Sentado. E lembra de entrar devagar e ceder muito, bastante o braço para ele dentro do in and out. Pé de braço. Bom, garoto. Bom, garoto. À esquerda. Ok. Ana Paula, mesma coisa, por favor. Pode deixar, Ana Paula, se for o caso, aproximar a entrada do duplo, ok? Ceder o braço. Tranquila. Pro grande, devagar. Pé de braço. Boa, boa. Controla ele, cede o braço. Devagar, cede, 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 cede. Ok. Muito bom. Ângela, eu vou querer que você faça mais uma vez em 7. E termine no in and out aqui, por favor. E o Guilherme vai, vai terminar em 7 e fazer o in and out também após. Tá bom? Não, nem vai, nem vai, nem adianta aí, nem adianta. Ângela, você deve ter bastante questão em número 1, início de percurso, etc. Quando você vai começar um percurso, você tem que se questionar sobre o ritmo, se está adequado ou não, tá? Então, começa no ritmo que você quer terminar o percurso, para chegar nas linhas como deve. Principalmente uma linha longa de 1 para o 2, você precisa ter ritmo, ok? Vamos lá. Vai, mais, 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 mais. Não. Ok. Atitude foi melhor. A questão é ter uma abordagem adequada. Não pode começar saindo na frente do número 1, não. Calma, tá rápido, tá muito rápido. Muito rápido. Ok. Ok. Entende, Ângelo, o que eu falei ali? O número 1 não pode começar com galope a mais sem distância. Vamos lá, Guilherme. Perfeito. Agora tenta controlar e ceder bem o braço. Não tem problema bater.
Boa, cede, cede, cede. Tá ótimo, Guilherme. Esquerda, esquerda. Continua, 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 continua. Não para, continua. Não para na curva, para no meio da pista. Pronto. Agrada o cavalo, agrada o cavalo. Boa. Não tem problema aquele toquinho ali no vertical, devagar, parou. E, no, e o in-and-out ele fez certinho. Ângela, vamos fazer de novo os sete lá, fazer atenção, Ângela, para corrigir isso aí. É só abordar bem o número 1. Não precisa repetir o in-and-out, é ali em sete, tá? Vamos, Ângela, mais, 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 mais. Mais. Pronto, agora. Segue. Levanta, levanta. Perfeita execução. Aí, tá bom. Ok. Vamos reunir todo mundo? Beleza. Espero que tenha sido proveitoso. Queria fazer algumas considerações aí pelo curto tempo para cada um de vocês. Então, eu fui anotando aqui. Tomás, ficar um pouquinho mais em equilíbrio com o cavalo, tá? Às vezes quer fazer um pouco a mais no braço, um pouco mais na perna, às vezes simplesmente ter um pouquinho mais de naturalidade com o cavalo. As segundas execuções foram sempre melhores assim, tá? O teu cavalo, às vezes, na curva, por ele ser novo, ele não busca muito salto, sempre direcionar ele um pouquinho mais com a perna externa, tá bom? E liberar um pouquinho ele. E eu quero saber, sábado a zero na prova, e me mandar o vídeo. Obrigado, pode deixar que eu vou te mandar. Parabéns aí pelo grande prêmio do indoor e do Dodo, Stefan. Valeu, garoto. Ângela, focar um pouquinho na parte dessa mudança de pé, tá? Sua égua. Ela é muito generosa, a partir do momento que ela aprender aí a trocar melhor os posteriores, vai te facilitar ainda mais, tá bom? Fazer um pouquinho de atenção no início das suas execuções, início de percurso, porque sempre um pouquinho abaixo, às vezes no ritmo, e depois que embala, vai bem. Então, já começar assim, se questionando se o ritmo tá bom para você, até o final do percurso, você poder diminuir, tá bom? E dar amplitude para sua égua. Ah, que ela quando tá ampla, ela sempre salta bem. Obrigada. Tá bom? Guilherme? Guilherme, um pouquinho de atenção na partida de galope, na retidão, tá bom? Ele começou um pouquinho desorganizado com você com ele, a rédea um pouco comprida, depois foi se encaixando e terminou muito bem, tá? Essa questão da partida de galope, às vezes, é muito simples. É só botar uma encurvatura do cavalo para dentro, botar uma perna externa e rapidinho resolve. Você vê que depois foi só ficando fluente. Obrigado. Ana, teu cavalo parece ser super bem adestrado, super submisso, você tem uma boa postura. Às vezes ele tensiona e quer te levar um pouquinho a mais, mas ele é super controlado. Se você mantiver a calma e a postura adequada e etc., ele vai se submeter. Sempre as tuas segundas execuções, você mais relaxado, ele já fez quase a perfeição. Né? Então é um pouquinho mais de fixação na perna, postura melhor, menos força no braço, que ele vai se tranquilizar e vai ficar melhor ainda. Obrigada. Tá bom? Um prazer aí. Stefan, pelo jeito, acho que os meninos estavam meio acanhados. E
e acabaram não tendo nenhuma pergunta. Eu até perguntei para eles se tiverem alguma dúvida, alguma coisa para perguntar. É, a Ângela falou que a égua dela tem uma consideração, que ela teve um acidente quando potra, então por isso que ela tem a deficiência da numa mudança de lado, por isso que ela até pediu para falar. E o resto, eu acho que se tiver alguma pergunta, pergunta para você no particular. Então, à disposição. Então, obrigado aí por essa aula aí. Eu acho que foi bem válido, já está vindo a próxima turma, foi bem válido aí essas considerações que você colocou em relação aos movimentos de giro para trás. Isso é hoje que a gente vem buscando muito no hipismo moderno, hoje, pelos tempos que você falou, é na hora de um desempate, é na hora de colocar no tempo. Então, são considerações importantes aí para a gente já tomar como linha também de treinamento, para a gente ir executando isso aí para os meninos e para os nossos cavalos. Obrigado. É isso aí. Parabéns, Estefano, nós vamos então encerrar esta live. Tempo para você tomar uma água, ir no banheiro, esticar um pouco as pernas. E você que nos acompanha no YouTube, dentro de instantes estaremos de volta com a turma 33, ou melhor, 34 desse Live Horse Coach. Até mais, Stefan. Até mais, até já.